E aí galera, beleza? José começando mais um vídeo pra vocês. Galera, no vídeo de hoje vai ser uma trollagem que eu vou fazer com o meu primo. Ele tava cansado e quis vir aqui na minha casa e acabou dormindo no meu quarto. Mano, o que eu vou fazer? Eu baixei uma música da banda Acid Rock, não sei se é assim que se fala. Acho que o nome dela é Black in Black, alguma coisa assim, me corrija se eu estiver errado. E mano, eu vou colocar essa música muito alto pra acordar ele, beleza? Eu tô com essa lâmpada aqui que toca música. Eu só vou conectar na tomada, aqui, e vou acordar ele. Mano, ele tá dormindo lá, velho. Demorou? E, velho, se vocês quiserem que eu faça mais trollagem como essa, acordando pessoas ao som de música, deixa muito like nesse vídeo, se inscreva no canal, beleza? E ativa o sininho. Meu Instagram tá aparecendo aqui, @josemedeirosyt. Segue lá, porque lá eu posto story diariamente sobre minha vida, demorou? Vamos arrumar as coisas aqui pra trollar meu primo, acordando ele com a música de rock. Galera, seguinte, nossa, quase derrubei aqui. Mano, o celular dele tá lá no quarto, eu vou pegar o celular dele, vou conectar no YouTube. Vou conectar essa lâmpada na tomada, vou ligar o Bluetooth e, mano, vamos ver no que vai dar. Eu tô com medo dele ficar bravo, alguma coisa do tipo, mas, mano, vamos fazer essa trollagem com ele. Aí galera, coloquei playback porque pra não tomar direito autoral, vamos ver o que vai dar, velho. Oh, tá doido? Oh, Sai, Pedro, para. não, não para não. Vai dormir. Você me acorda com o rock. Coloquei uma música pra você escutar aí quando dorme. Eu não vou escutar nada enquanto eu durmo, não. Vai dormir, fica de Não boa. vai não. Vai. Vaza. Pedro, é só música. E daí que é só música? Não chora. Pedro, deita aí, eu vou desligar. Prometo que eu vou desligar. Ah, você não vai desligar, não. Vou sim. Pode voltar a dormir. Aí, ó. Pode voltar a dormir. Desculpa eu, velho. Você começa... Eu tava só dormindo, por que você começa com o rock aí? É, uma trollagem com você. Vai voltar a dormir? Vou. Quer que ligue o ventilador? Ah, liga. Tá. Ah, de novo, não. Pedro, ó. Para. Não. Pedro, vai dormir, vai. Você começa com o rock de novo. É, tá ali no celular, só você tem que desligar. Vou deixar você em paz agora, tá? Tá. Tá? Você quer que deixe essa luz ligada pra você? Não. Não? Não. Tá. Vou desligar aqui, ó. Tá? Tá. Posso desligar? Pode. Tá. Não. Pedro, essa é uma trollagem. Então o cara não para agora. Você tá com sono? Tô. Então vai dormir, vai. Você tá- Desliga. Ó, que é da hora, né, velho? Ó. Vaza. Eita porra. Ih, desconectou. Tá, ó, vou deixar você em paz, tá? Prometo, Pedro. Pedro, me desculpa. Tá bom, você começa... E essa cabeçada, velho? Você começa a colocar o rock no máximo. Mas é rock. Eu não queria, eu tava dormindo. Desculpa. Tá Ó, bom. vou parar de gravar, tá? Vou desligar aqui pra eu dormir. Sai logo.
Galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like, beleza? Mano, eu vou deixar meu primo dormir aqui, porque o que eu fiz já foi mancada demais, beleza? Mano, deixa muito like nesse vídeo, meu Instagram tá aparecendo aqui, @josemedeirosyt. Segue lá, dá uma fortalecida lá pra gente, demorou? E, mano, vamos chegar a 2.000 inscritos, demorou? Bora lá, conto com sua ajuda, compartilha esse vídeo com seus amigos, porque, mano, foi demais, sem mancada mesmo. Se você quer que eu faça com outras pessoas, comenta aí, beleza? E, mano, comenta aí que tipo de vídeo você quer ver também aqui no canal, demorou? E, véi, eu vou indo nessa, forte abraço, valeu e fui!